Fala galera, tudo bem com vocês? Carlos Peck na área aqui com mais um vídeo para o canal Play com Carlos Peck. Nesse vídeo de hoje aqui, a gente vai falar um pouquinho sobre o DK Tank no Endgame, tá? No Endgear mesmo, ali no End final ali, tá? A gente vai falar, pelo menos eu vou dar a minha opinião aqui, tá? E eu vou tentar aqui expressar aqui um tipo de DK aqui, que ele literalmente não usa zero de lifesteal, é totalmente zero lifesteal mesmo, tá? Que é um DK, que é o que eu gosto de chamar de DK de resistência, tá? Já que o DK de lifesteal é um DK de sustain, tá? Que é um DK que se sustenta ali automaticamente na batalha. Porém, não tem tanta defesa assim, tá? Mas vamos lá que eu vou mostrar aqui pra vocês como é que se desenrola essa ideia. Lembrando que eu vou deixar um link aqui na descrição, lá com o cálculo, com ele todo ele calculado, mais 10 e tudo mais, lá no site lá do calculador Orspear, tá? Pra você que não conhece esse site, eu vou deixar aqui um vídeo na descrição, eu ensinando ali como é que funciona, como é que usa ele. Bem bacana, recomendo muito, beleza? Mas vamos lá falar aqui, meu DK, ele tá aqui perto do treinador dos Cavaleiros da Morte, tá? Eu já tô com meu pacote de skills de tanque, ou seja, meu pacote de skills de tanque comprado já. Vou mostrar aqui pra vocês, que é... Muitas pessoas me perguntam, Carlos, quais habilidades você recomenda que eu compre ali, né? Pra mim ir seguindo o meu DK tanque ali, tá? Bom, galera, lembrando que esse tipo de set aqui, ele não envolve lifesteal, ou seja, você é um DK de resistência, um DK tanque bruto. Pra DKs de resistência, você tem meio que a obrigação de upar em reservas secretas, tá? Que é ali ele que vai te dar um... Ele vai ser a sua segunda vida, tá? Ele vai ser a sua segunda vida. Quando você chegar, tá? No momento crítico ali, o reserva vai ativar e vai te salvar, tá? Pra isso, você tem que comprar, né? As reservas ali, as reservas secretas no nível 18. E já ir upando ele, tá? E já ir upando ela. É claro que depois de você comprar a reserva, você pode comprar uma skill de dano. O que eu recomendo mesmo, você comprar uma skill de dano. Mas assim, o seu pacote, suas quatro skills principais para você ser um tanque do começo ao fim do jogo, reservas, tá? Depois você pode comprar o chamado da morte, você pode comprar o chamado da morte, tá? Depois você compre o aura do ódio e por último você compra a proteção sanguínea, tá? Por que que comprar a proteção sanguínea por último? Tá? Porque a proteção sanguínea, se você não for colocar ponto dela de início, ela vai durar apenas 5 segundos e vai reduzir 20% do dano, tá? Mas, de qualquer forma, a proteção sanguínea também vai entrar na sua build, tá? De qualquer forma, a proteção sanguínea vai entrar na sua build, tá? Vamos lá, esquece todas as outras habilidades aqui, foca só nessas quatro aqui, que é as quatro principais, tá? Eu nem queria falar muito sobre build agora, porque realmente eu acho que a build tá aqui. É só vocês fazerem a build aí. Só que o que é mais importante é os status que tá por trás dessa build, tá? Aqui eu vou deixar 4/4 reserva, 4/4 o aura do ódio e 4/4 a proteção sanguínea. Essa vai ser a minha build desse set de resistência sem lifesteal, tá? Eu não vou upar o chamado da morte, porque assim, eu acho que o chamado da morte vai depender muito da situação, pra você precisar ele estender muito, e sem contar que eu tenho uma redução de recarga bacana, ele tá 12 segundos aqui, tá? Então eu acho que não precisa upar o chamado da morte, e sim upar, por exemplo, proteção sanguínea, tá? Vou aqui mostrar aqui o meu set, como tá baseado o meu set, tá? Mas lembrando que eu não tenho muitas coisas que eu ainda não tenho aqui, tá? Por isso que eu realmente montei lá no calculador e deixei o link aqui pra vocês darem uma olhadinha. Lembrando que se eu não conseguir abrir no Mozilla, você pode abrir no Google Chrome, que dá super certo, beleza? Bom, vamos lá. Como é que funciona esse set de resistência, Carlos? Bom, esse set de resistência você tem que ter muita armadura, tanto física quanto mágica, e robustez, tá? Sem contar que também você tem que ter muita regeneração, mas para colocar tudo isso num set só, não vale a pena, tá? O que que seria melhor? Você procurar muita defesa, tá? E regeneração de vida, que é por conta da resistência ali também, tá? Então assim, o meu set vai ser baseado no quê? Eu montei aqui, né, duas partes, quatro partes do Coliseu, só que de dois sets diferentes, tá? E é o que eu realmente recomendo, tá? Vocês pegarem duas partes de um set e depois pegar duas partes do outro, principalmente do Coliseu, tá? Muitas pessoas me perguntam se vale mesmo a pena já comprar o 28 ou comprar o 26.
Eu acho que assim, cara, se o 28 tá aí, eu acho que seria bom você comprar. Mas assim, a diferença do 28 pro 26 é um pouco baixa. Então assim, se for para você pagar 100, 200k numa parte do Coliseu, é melhor você comprar uma parte 28 do Coliseu, é melhor você comprar uma parte 26, tá? Porque realmente a diferença é um pouco... A diferença, você vai notar uma diferença bacana nas runas, nos cristais que você vai colocar, porque é conforme o level. Tá? Aí você vai notar uma diferença bacana. Mas a diferença de status mesmo não é tanto assim, tá? Mas de qualquer forma, é 28, tá? Então assim, o que que eu fiz aqui? O que que eu fiz aqui, galera? Eu comprei a bota do Coliseu, tá? Que eu acho que a bota é o item realmente crucial pra tanque, que é a bota do Coliseu, tá? Até por conta da mana regeneração que ela dá. E eu runei na bota redução de recarga de habilidade. E esses dois... Cara... Na bota e no capacete, tá? É praticamente quase que obrigatório colocar, cara. Junta um goldzinho. Eu sei que realmente é um pouquinho mais caro essas pedras aqui, mas junta uma graninha pra colocar em ambos, tá? E eu vou explicar logo logo por quê, tá? Aí eu comprei aqui, né, a minha bota 28 e runei defesa física, tá? A questão da defesa física é claro que é algo bem pessoal, porque assim, vai depender muito do que você vai estar tancando, mas eu recomendo você ter no mínimo cap ali de 5k de defesa mágica, tá? Pra você já não ter que sofrer tancando outros bosses, tá? Principalmente bosses que dá dano mágico, tá? Cap de 5k ali já tá ótimo, tá? Já tá ótimo. Se você vê que você não tá conseguindo pegar mesmo dano ampli no colar, nos anéis, se você vê que você não tá conseguindo, tá? O que que você pode fazer? Você pode runar aqui, você pode runar resistência mágica, defesa mágica, tá? Eu vou ter que fazer isso pra vocês terem a noção, que eu realmente preciso, tá? Então, como vocês puderam ver, eu comprei a bota e a luva do mesmo set, ou seja, do set que dá regeneração aqui no último bônus, tá? E comprei o peito, tá? E no peito eu coloquei fúria, que é uma coisa que eu também recomendo muito colocar, pra você tá ativando ali, porque o fúria é aquilo, né? Aumenta o poder, aumenta o poder, assim, entendeu? Então, tipo, realmente... E sem contar que quando você mata um inimigo sobre efeito da fúria, você restaura 15% do seu HP. Então, fúria é bom, cara. É bom você ter pelo menos no peito, tá? Pelo menos no peito, tá? E aí, aqui eu comprei o peito e o elmo de outro set, tá? Não foi nem por... não é especificamente porque é mais barato um lado ou outro. É porque realmente eu comprei o set completo. Eu fui comprando as partes, foi o que foi aparecendo, tá? Porém, eu recomendo você comprar o elmo e a bota do mesmo set, tá? O elmo e a bota desse set. E o peito e a luva do mesmo set. Ou seja, você... É claro que eu já fiz errado aqui, mas eu sei que eu tava ciente disso. E foi o mais barato que eu achei, porque realmente esse 728 é mais caro, tá? Por que isso, Carlos? Por que você não fez isso e recomenda? Por que que eu recomendo, tá, galera? Por que que eu recomendo vocês comprarem o peito e a luva do mesmo set? Por causa que é o seguinte... Lá na T5 do mapa. No último estágio ali, né? No endgame ali, tá? Que é da T5 do mapa 4, tá? Que é lá no mar lá e tudo mais, tá? Lá você vai fazer uma reputação que você compra. Você pode comprar duas partes de quantidade de HP, que é as duas partes lá, que é o elmo e a bota, tá? É o elmo e a bota. Então assim. Se você for ter que comprar, no meu caso, se eu for comprar aquele set lá, já não vai dar certo, porque eu não vou ganhar a bonificação, tá? Então, você vai comprar, né, tipo, tanto, o elmo é pra aumentar, diminuir a quantidade de oxigênio que você consome, tá? E a bota é pra aumentar a sua velocidade debaixo da água, tá? Então, assim, se eu tivesse comprado o peito e a luva do mesmo set, eu já iria continuar com o meu bônus. Só que agora eu vou ter que procurar outra parte. Sim, entendeu? Só pra vocês entenderem como é crucial pensar nessas coisas, tá? Então, assim, Carlos, beleza, você mostrou aí quais os anéis que você vai usar. Os anéis que eu vou usar é os de Seer, que dá block, vai estar aparecendo aqui pra vocês. Dá block, dá quantidade de HP e regeneração de vida, tá? São os dois anéis, assim, que eu acho que pra esse set é crucial, realmente crucial. Um pouco mais caro esses anéis, mas realmente são cruciais pra esse set. A capa que eu vou usar, eu já até tenho ela aqui, tá? Que é a capa de Seer. A capa eu sinto, tá? A capa que eu vou usar é essa daqui, que me dá aparo,
tá? E me dá defesa mágica e recuperação de mana, regen de mana, que é ótimo. Essa capa aqui, na verdade, é uma das mais fortes que tem pra tanque. É uma das end guia mesmo. E o cinto é esse daqui de Sia, tá? Que é o cinto 29, que eu também acho que é um dos cintos mais fortes de tanque, tá? Principalmente para esse DK que eu tô montando, principalmente pela regeneração de habilidade, tá? Esse daqui ele dá vida, aparo e regeneração, recarga de habilidade. Então assim, cara, pegou 29, equipou esses aí, runou e GGQT, lindo, lindo, lindo. Tá, o shield, Carlos, qual que você recomenda usar? É claro que o shield tem aquele critado 30, que é ótimo. Eu estou usando aqui o da loucura eminente, que é, na verdade, é o único que eu tenho mesmo, tá? E a arma tem a 30 lá, que é a que dá aparo. Eu recomendo vocês usar a que dá aparo, por quê, cara? Porque você já vai ter muito mais aparo. Eu aqui faço aqui com esse set aqui, vou pegar uns 15% de aparo, o que realmente é ótimo, é fantástico, assim, entendeu? Só que eu recomendo vocês usarem o escudo de regeneração de vida, tá? Já que aquele de critado é muito difícil, cara. O critado é muito difícil. Se você tiver o critado, usa o critado, tá? Usa o critado. Eu acho que é isso, tá? O colar, eu recomendo você usar o do período lendário, porque o do período lendário ele te dá porcentagem de robustez, cara. Para você que não sabe, o robustez ele diminui o crítico, tá? Ele diminui, reduz a chance dos mobs te dar crítico, cara. O que realmente é ótimo, tá? Eu tava pensando em montar o set full robustez. Só que eu vejo que se você montar o set full robustez, você perde muitos status por fora. Você entendeu? Mas a ideia ainda está em alta, beleza? Bom, vamos lá mostrar aqui a minha build. Vou trabalhar aqui na minha build agora. Que essa build inicial aqui que eu vou mostrar para vocês, cara, é literalmente a build simplesmente para todo tipo de tanque. Como eu falei, tem o tanque, esse tanque de resistência baseado na reserva que eu estou montando, e tem um tanque de lifesteal que eu vou montar mais para frente. Eu trago o vídeo aqui para vocês, tá? A base aqui das habilidades é o quê? É espinhos 3. Tá? Provocação 5/5, Escudo da Morte 5/5, tá? Essa é a base, tá? Essa é a base das skills normais, tá? As especialistas aqui, como eu estava mostrando para vocês, eu até falei um pouco, só que eu nem falei muito aqui de como é que eu vou fazer. Como eu falei, eu vou colocar 5/4/4 reserva, 4/4 proteção sanguínea e 4/4 aura do ódio, tá? As minhas relíquias. Relíquias é, como eu já falei várias vezes, relíquia é algo muito opcional e eu recomendo mesmo você focar em relíquias só como o último item da sua build, cara. Porque assim, vai mudando, cara, é realmente algo que eu acho que é realmente o último dos últimos itens. É claro que tem algumas relíquias, que é essas que eu vou mostrar aqui para vocês, que é as que eu recomendo vocês comprarem, tá? Procurar comprar. Eu acho que assim, no DK Tank, apenas três habilidades precisam ser focadas para relíquias, tá? Apenas três: provocação, fios da escuridão e escudo sombrio. Fora essas aqui, cara, só vai ter relíquias que realmente são muito caras, que não vale muito a pena você comprar, tá? Mas vamos lá, vou mostrar para vocês aqui. Esse pacote de relíquia que eu vou mostrar para vocês, para mim é endgame. Para mim é endgame. Tá? Vou mostrar aqui para vocês, tá? Aqui não é provocação. Eu coloquei nesse daqui que a relíquia da resistência mágica, tá? Que aumenta em 15% minha defesa mágica, tá? Como vocês puderam ver, eu tenho pouca resistência mágica, eu tenho pouca defesa mágica, tá? Então eu comprei essa relíquia aqui, ela é a melhor que tem, tá? Que ela tem 10% de chance de aumentar 15% de defesa mágica minha, tá? Coloquei no Taut. Coloquei a relíquia da grande ameaça, que é algo que realmente é crucial de você se comprar para tanque. Isso aqui é crucial para você comprar, tá? Eu comprei essa daqui, que é a chance de reduzir o crítico, tá? Do boss ou do cara que você estiver focando ali quando você usar Taunt, tem cheat 10%. É claro que essa aqui é a pequena, mas a ideia é comprar a grande, que aumenta, que reduz 10%, tá? A chance de você tomar crítico. Do cara, né? Do cara que tá te batendo ali. Isso é muito bom. Aqui no Fios da Escuridão, eu coloquei só a da grande concentração, que ela tem 10% de chance de diminuir 40% o cooldown da skill, tá? Eu coloquei só essa daqui porque eu não achei a outra, mas aqui eu re realmente recomendo vocês colocar essa daqui, ó, da proteção absoluta. Cara, se tu achar essa relíquia aqui,
Compra na hora, cara. Compra na hora porque é muito difícil de achar ela. E assim, cara, é muito bom porque assim, ela quando você tá enfrentando boss ou quando alguém dá resiste na no seu fio da escuridão, ela aumenta 10% da sua defesa física e mágica por 10 segundos. Então assim, imagina só esse combo. Você tem 10% de chance de reduzir 40% da recarga da habilidade. Mano, você vai ficar usando ela praticamente que direto ali. Claro que é com 10% de chance e ela tem um cooldownzinho bem longo, tá? Se você for ver aqui, ela tem 27 segundos. Mas a minha é claro que acho que ela tem 30 segundos no total. Mas com a minha redução de cooldown total e mais ela tem 10% de recuperar... De praticamente resetar ela, cara, tu fica usando ela direto e fica ganhando aquela defesa direto. Então, assim, é um auto-sustain muito bom, cara. Muito bom mesmo. Essa relíquia aí de redução de recarga é muito boa mesmo. Aqui no Escudo Sombrio, eu também voltei a colocar da concentração, que é essa que eu expliquei pra vocês, tá? E eu tenho essa daqui que é a pequena da defesa física, que tem 10% de chance de aumentar a... Tem 5% de chance, né? Porque essa aqui é a pequena, a grande tem 10% de chance de aumentar 15% da sua defesa física. Eu coloquei aqui porque defesa física é algo que realmente eu tenho muito. Então eu literalmente não tenho muito foco em colocar mais defesa física. Isso aqui é mais ou menos uma coisa passiva, tá? E eu coloquei essa daqui, que eu também acho fantástica essa daqui, que ela reduz a velocidade de ataque do inimigo, ela reduz em 20%, e essa é a pequena, tá? A grande eu acho que é 15%, eu não vi como é que é a grande. Então assim, esse pacote aqui, galera, é literalmente o que o tanque precisa, na minha opinião. Eu já até estudei outras relíquias, não tem muito bem um lugar onde a gente possa ver todas as relíquias do jogo, mas tem outra também que eu recomendo você colocar aqui no Taut, que é literalmente no lugar dessa daqui, do crítico, que é a infecção. Só que a infecção, cara, ela custa normalmente uns 100k. E, cara, mano, pagar 100k numa relíquia tem que ser muito end do end game, cara. Eu não comprei essa relíquia porque, por exemplo, o meu personagem aqui ainda não tem os anéis que eu quero. Eu tô juntando dinheiro pra comprar esses anéis, entendeu? Então, tipo... Quando eu realmente comprar todos os itens, ficar assim suave, aí sim eu vou atrás desse tipo de relíquia. Fora isso, eu nem recomendo vocês irem, tá? Então assim, galera, 7 de resistência pra DK, achei muito bacana. Achei muito bacana esse set, eu fico muito feliz por estar montando ele, tá? Eu não falei sobre a arma, tá? Eu não sei, agora eu nem lembro mais se eu falei sobre a arma. Mas assim, você que é DK e estiver montando aí, eu peguei essa daqui da resistência e tenho a da loucura eminente do level 28 também, tá? Mas eu recomendo mesmo vocês pegarem a de aparo, tá? A de aparo. Pega de aparo, por mais que ela não tenha o poder de magia aqui na frente aqui, mas pega de aparo porque assim, porque aparo é uma habilidade positiva, assim como block também, tá? Quando você quiser pegar de block também, na verdade não tem arma de block, né? Mas assim como o block é positivo, o aparo também é muito positivo, tá? Então assim, o tanque, DK tanque de resistência, esse que tem muita habilidade, que tem zero de lifesteal, tá? Esse DK de resistência, ele tem que... Mano, esquece essa ideia de lifesteal, cara. Você pode gemar, o que normalmente você pode gemar, tá? Você tenta procurar gemar ou runar, né? Ou colocar pedras ou colocar runas. Procura colocar runas de recuperação de vida, tá? Como eu falei, elmo, ou seja, capacete e bota, tem que ser redução de recarga, tá? Nos anéis é o básico, você tem que colocar vida e regeneração de mana. No cinto também, esse aqui eu não coloquei porque você já viu que eu já tenho aquele outro lá, então nem vou investir muito aqui. Aqui no escudo, tenta colocar um pouco de precisão com defesa física ou mágica, tá? No colar, HP e vida, né? Vida e precisão. E aí assim você vai mesclando, tá galera? Assim você vai mesclando até você chegar ao ponto ali, né, de você ter status positivos, tá? Lembrando, galera, vou fazer um teste depois pra vocês mostrar que esse set, essa build aqui, cara, ela é bolada, velho. Ela é bolada mesmo, cara. Ela é bolada mesmo. Tem boss, assim, de defesa física. Claro que defesa mágica eu ainda não tenho muito, então não posso tankar, assim, com maestria. Mas tem boss com defesa física, assim, que, cara, é incrível, velho. Eu tomo pouquíssimo dano, enquanto outros caras, eles realmente... É claro que meu set também já tá ali, já me ajuda bastante. Mas, cara, é muito bom mesmo. E sem contar que, assim,
Isso é porque eu tô com o set aqui, 28 do Coliseu, mas você pode pegar o 26, que agora é barato, e assim, mano, não é muito caro montar isso. Garanto pra você que é bem mais barato que montar o de Life Steel, beleza? Bom, galera, se ficou alguma dúvida, vocês já sabem, você já pode estar deixando seu comentário aí, tá? Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like e se inscreve no canal para estar ajudando a gente aí. Estamos quase batendo 3K de inscritos. E se você não gostou, cara, não tem problema. Dislike, só que deixa seu comentário aí, cara. Custa nada se deixar aqui alguma dúvida. Vai que, enfim, a gente traz um tutorial aí sobre uma classe que você gosta, tá? E assim, galera, estender isso para todas as classes do jogo, beleza? Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, galerinha. Fui!